Então, pega o sovaco, vai enfiar no sovaco, assim não é que se ela com isso. Só tomar um pouquinho. Essa é de lavoura. Essa é de lavoura. Já está tendo um pouquinho 12,5. Agora vou dar uma tapa escura e mais uma. Essa armilha daqui ficou com 65,5 por 70 e ficou 12,5 de fundo das prateleirinhas aqui. Uma florinha muito simples de fazer. E uma opção para jardim, área.